PT. Pode chegar pra casa. Emoção muito grande que faz o do PT próprio. Você sente que você está ajudando a construir o país, que você está ajudando a decidir. E nessa ajuda, você elege pessoas que te representam com qualidade. Meu abraço a essa militância aguerrida, forte, aqui de São Paulo. Meus queridos companheiros e minhas queridas companheiras, hoje